aí, pessoal, tudo bem? Vamos lá dar uns belos rasantes, sabe aonde? No submar, no mar aí, muitos rasantes. A gente vai estar trazendo aí pro canal Diego TV aqui no Oceano Pacífico com esse avião do tipo Mallard, né? Um pouco de rasante aí. Ó, galera, essa... Que legal subir aqui. Rasante aí. E muitas manobras pra vocês verem aí em câmera panorâmica. Mas o foco aqui mesmo é o rasante. Cara, isso não é fácil, certo? Sabe que não é fácil, né? É. A gente tá rente à água. Então qualquer coisa que der errado, já sabe, né? Aqui é uma parte perigosa, por baixo dessa ponte. Ai, papai! Ai, papai, você viu, hein? A mulher que trabalha na minha casa quase... infartou de medo, né? Pelo amor de Deus. Galera, Lago Zancudo esse. Ai, meu Deus, aqui é a área militar, viu? Pá! Você tá louca? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, papai! Ai, meu Deus! Eu tô doidaço, mano. Deixa eu ver pra onde eu for zancudo pra eu saber pra onde eu não devo ir. Só é melhor eu ir pra direita, hein? Deixa eu ver. Isso, pra direita melhor. Deixa eu sair desse lugar horrível que é o Forte Zancudo. Só que aí, meu, acabei me distanciando aqui. Tá aqui tudo mar. Vamos voltar pra lá. Pelo amor de Deus. Vamos lá pro Quilho do Mar. Caramba, nossa. As acrobacias são mortas. Ai, meu Deus, será que aí é o forte? Não, eu já dei da rota. Que área militar, sabe? Eles não são. Nossa, eu jurava que eu ia morrer. Você falou assim, eu nem tinha visto. Você falou assim, eu falei, ai meu Deus, o que ela dá pra usar? Aí eu vi. Vamos lá continuar, hein? Continuar nossa mini loucurinha. Vamos lá, hein? Vamos lá. Rasante na água. Ó, esse modo de andar também. Já me distanciou um pouquinho d'água, vamos continuar aqui. Nossa, galera, eu acho que chega disso, hein? Vamos ir pra pista de pouso. Um pouquinho mais. Não, melhor eu ir pra essa mesmo. Dá 4 km até lá. É, realmente. Vamos pelo mar então, né? Se o objetivo do jogo é andar pelo mar, vamos pelo mar. É, na verdade eu não vou pelo mar, não. Eu vou perto do mar. Olha aí. Nossa, dá um medo, né? Parece que o avião vai ir. E se eu fizer isso aqui? Ai, meu Deus, parece, né? Ele vai dar um tchauzinho pra gente bem discreto. Tchau, vamos lá. Vamos retornar aí a
A mar, ó, que voozinho assim de faca. Oh, pertinho aqui do mar, pelo amor de Deus. Eu não vou. Ó, bem. No Oceano Pacífico. Pegadinha bem forte. Chegamos aí com tranquilidade no aeroporto internacional. Vamos lá, é, pouso em formação, perda de velocidade, taxiando, curva virada à direita, taxiada à frente, pequeno desvio de rota à esquerda, parada do da aeronave. Muito obrigado por acompanharem o vídeo. Tchau.